Negaba não joga campeonato. É ruim de fumar, tá? Não dá pra seguir, não dá pra segurar, pra seguir a bola, cara. Aperta aqui na frente, caralho. Ele falou aqui pra mim, tá? Ei, tá errado, tá errado. Aí.
Chicão, o buscando vermelho agora, hein? Isso, isso. Já errado aqui, ó. Aí o cara vai. Olha o Thiago sobrando. Ai, toma ele. Caralho. Chicão. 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 Eu quero vermelho agora, Chico. Corre, Vitão. Solta a bola. Acertei. Falta 1 minuto e meio. Você parou 1 minuto do jogo? Porque eu tô. É, porque eu tô. Ah, na falta. Tô filmando às 6h40 e pouco aqui na já? Falta, na falta eu falei. Ah, tá. Quebra eles, pô! Mas eu acho que porque não. É amarelo. Você tá louco? Ele meteu a mão na bola de propósito. Eu sei, mas não foi por. Não foi pra matar a jogada nem nada. Ah, mas caralho, se for matar a jogada, é expulso. É, é expulso. É, lógico que é. Não, eu entendi o critério agora. Entendeu? Tipo, meu, bateu na mão, beleza. Tipo que na bola tá saindo o Geraldo lá. Tipo o Geraldo lá, sabe? O Geraldo colocou a mão na bola. Tipo, mano. Ah, não, mas tudo bem, ali é diferente. Agora isso daí foi. Ah, mas ele não fez pra matar a jogada nem nada. Eu vou ali passar por ele. Não, não dá falta não agora. Matou, mano. O Chico falou o corpo na frente, mano. Sei não, hein? Não sei não. Mas quando você dá o corpo, você joga o corpo na frente. Não, mas não foi falta não. Vergonha! Vergonha! Se tentar Edilson, vai tomar uma porrada, hein? Não, eu acho que também não, é pra, não era pra amarelo também, mas isso aí não foi falta nessa porra, não. Vergonha! Safado! Amarelo, aqui, ó. Talvez você vai dar amarelo, pode dar pra mim. Chuta no gol! Chuta no gol! E aí, Serginho? Você tá parando tudo? Escantei. Quando o Joca tirou, pegou no pé do Armando. Hã? O quê? Dá falta? Não, ele cortou o Francisco e colocou o corpo na frente. Por isso que ele deu falta.
Você tá na frente da filmagem. Amarelo! Ah, para, foi falta. Empurrou o Guilherme. Você é juiz, maluco. Seguridade, velho. Põe o pão na mesa. Hã? Ô, porfetão. Foi empurrar o Guilherme. Foi falta! Porra, esse cara é brincadeira, velho. Velho, juiz. Ah, o Eric tá de brincadeira. Ô, chupador de apite. Tá achando que é falta essa porra? O chupador de apito! Aí é caixa, hein, Ferreira? Aí é caixa! Pô, chuta em cima do alemão que ele empurra, toma! Chuta em cima do alemão! Ele pega, ele pega! Ei, pega em cima aí, ó! Pega em cima!